assim como eu, estou quase fazendo 60, você que tem 15, você que tem 20, você que tem 40, não importa, gente, porque idade, saúde não tem idade. Saúde não tem idade, caminhar não tem idade. Levanta, sacode essa preguiça, veste a sua leg, veste a sua bermudinha, calça o seu tênisinho, veste aquela roupinha, gente, de animadinha e vem com a Rose. Vem comigo, vamos caminhar. E o povo da terceira idade não para, gente. Não para, aqui já tem outro grupo. Oi, cachorrinho. Bom dia. Tô sabendo que tem aula. Oi, cachorrinho. Tá gordinho, hein? Bom dia. Bom dia. Bom dia. Quase que atropelei o arbusto. Eu falei, sai da frente, arbusto. Ele não saiu, quase que atropelei ele. Vou desligar um pouquinho, gente, lá na frente do desnível. Hoje não tem zumba no pica-pau. Talvez que tenha uns gatos pingados lá, gente. Vambora, vamos que vamos. Eu não sei vocês, mas eu preciso muito, muito queimar umas calorias. Vou aqui para baixo, gente, um pouquinho pela areia. Descer aqui.